fala galera beleza e hoje foi dia de eu dar um rolê aí na dominar 200 eu já tinha feito isso com a dominar 160 com a dominar 400 e hoje foi a vez de eu dar testar aí a dominar 200 vou estar tá passando aí para vocês as primeiras impressões aí do que eu achei da Domina 200, o primeiro que esse rolê aqui em Brasília você vai escoltado, né, galera? Muitas concessionárias aí nem necessita disso aí. Dá a moto para você e deixa você rodar aí muitas delas quase à vontade. A primeira impressão começa antes de você rodar na moto, né? Que é uma 200 cilindradas aí, pelo preço de uma 160 ela é 18 mil. 990 Esse trecho aqui que a gente faz o teste Rider aqui na, na Bajaj aqui em Brasília É uma reta né Você vai e vem, faz a volta lá Em, em cima e, e retorna Para a concessionária Às vezes pode entrar alguém, um carro igual Aconteceu aí, eu vou deixar vocês Escutar o barulho dela E do motor e depois eu comento Mais aí, ouve um pouquinho aí vocês viram aí o, o, como é agradável o barulho dela do motor aí você você rodando daqui a pouco vou mostrar o barulho do motor dela ela ela parada tá galera porque muita gente o, estranha é acostumada só rodar em ronda ou em amarra e uma e outra quando pega uma moto diferente eles pensam até que a moto quebrou porque acha que o barulho de motor de, de uma outra marca tem que ser igual àquela que ele tá acostumado Galera, a primeira coisa dessas motos da 160 e da 200 que eu observei é que a, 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 o torque delas é em alta, né? Tanto é que tá no manual da, da Dominar 200 aí, ela vai chegar ao torque máximo aí com mais de 8.000 RPM. Tanto é que nessa reta aí, a hora que eu ia conseguir acionar o shift light dela, pra ele mostrar a hora de eu trocar de marcha. Que eu ia conseguir ultrapassar os 8.000 RPM ali, o cara entrou lá na frente na faixa de pedestre e eu, eu vi, tive de diminuir. Então, nessa volta todinha que eu dei nela aí, o shift light não foi acionado, galera, porque o torque, o torque dela é bem alto. Você tem que andar mesmo com o cabo enrolado se você quiser fazer ela andar na rodovia para você chegar ela é uma alta velocidade aí você tem que estar tá mais de 110 115 e o com o torque alta isso vai fazer ela beber um pouco mais tá galera até na rua se você quiser andar mesmo de cabo colado com ela vai fazer ela beber um pouco mais é uma moto maneira é é, é gostosa de pilotagem o barulho do motor bem agradável vocês viu aí que o ABS tá tá com a luzinha ligada aí no painel aí eu não sei o que que essa aí tinha era para mim ter perguntado o mecânico antes de sair e eu esqueci o que que eu penso sobre comparar ela com a 160 ou com a com a fz25 com a cb twist 300 Galera. A CB Twister 300 aí, a CB300F, a FZ25, todas elas. O torque delas dá, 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 dá embaixo, tá? Você tem uma acelerada melhor. Se eu não tô enganado, da FZ25 e da CB300F é por volta de 7.000, 7.500 RPM. Então a saída delas é mais agradável para quem gosta de sair queimando no 12, com elas vai ser mais mais rápido, né? Para quem tem uma FZ25 e pensa assim, será que se vale a pena eu vender e comprar uma uma Dominar 200? Eu acho que não compensa não, não vale a pena não. Agora se você tá com o dinheiro para comprar uma FZ25 com uma CB 300 Twister, vale a pena você comprar logo direto uma Dominar 400, na minha opinião. Se você quer uma Twist ou uma CB300F. E se você quer um, uma, uma CG160? Ou uma. uma, uma, uma fez efeito 150 da Yamaha e quer mais potência aí sim vale a pena você comprar uma uma 200 né porque a 200 aí tá 19 mil reais né 18.990 você vai estar tá levando seis velocidades você vai estar tá levando suspensão invertida vai estar tá levando 24 cavalos então assim é com certeza se for para comparar com a 160 ou com a 150 da Yamaha nos valores que a média das motos da Yamaha 150 é 18 mil 19 mil a mesma coisa da Honda aí com certeza a, a, a dominar 200 tem muito mais tecnologia é uma moto mais completa sem sem sombra de dúvidas né só que para trabalhar na rua de motoboy entregador isso aí eu por enquanto, eu, se fosse eu, eu, essa é a opinião minha, eu não compraria. Porque a empresa é recém-chegada, ainda não tem uma gama de peças à vontade, não são todos os mecânicos que têm o conhecimento desse motor e tudo mais. É por esse motivo que eu, que eu na minha opinião, para mim, eu não compraria para trabalhar com entregas. Agora sim, ela te entrega muito mais potência e mais tecnologia, sem sombra de dúvidas. Ela tem esse semi aí, né? Esse semi guidão aí que dá um, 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 um estilo para ela de moto mais esportiva, né? Esses guidão costuma vir em motos esportivas. Então assim, você não pode não vai estar tá tendo toda aquela facilidade de tá mexendo nele, colocando alongador de guidão, aquela coisa arada toda nela não, né? É, o banco é um banco agradável, achei melhor do que as 150 e 160 que a gente tem aqui no Brasil, da Honda e Yamaha, você já vai levar o protetor de motor, o, o, o descanso central dela aí, né? Então, com certeza, se for para você colocar tudo na ponta do lápis, essa moto aqui te oferece muito mais, por muito menos do que as outras, isso é fato, né galera? Vocês só tem que estar de olho, porque as revisões delas, são de 4 em 4 meses. Dá para dominar 200, 400 e 160. Isso aí eu acho errado. Já falei aqui que a Bajaj tem que mudar isso aí. Inclusive, vi o diretor dela dando uma... uma entrevista aí na, na, sobre a, a, a fábrica e outras coisas mais falando que é porque a a, a que é o cliente mais junto quer o cliente mais junto faz um café da manhã um trem não fica levando o cara lá não para tá gastando um absurdo com revisões de 4 em 4 meses o valor dessa daqui eu achei meio pesado são 2.900 deixa eu conferir aqui 2973 e 33. Tá aí os valores aí das revisões dela aí. Eu vou já colocar o, o, o ronco do motor dela aí para vocês ouvir, galera. Ouve aí. Vocês ouviram como é diferente das Honda e das Yamaha. Agora eu vou colocar para vocês ver o shift light dela aí, ó. É quando chegar ali mais de 9000 rpm, é que ele vai acionar, vai ligar lá em cima, avisando a hora da troca de marcha. Pra vocês verem como. É, ela, é o toque dela é bem alto. Nesse... Pode, pode chamar o giro dela, porque ela tá maciando, né? Não sei ah, fica, acendeu? Ela foi até 8000 RPM e ela não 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 giro Sei lá? Viram aí, galera, como é, é alto, o, o, o giro dela tem que ser em alta gostei também da, da pintura dela da tampa do tanque esse vermelho fosco a embreagem dela achei bem bem tranquila o, o, o passador de marcha ali bem suave então assim tá aí a moto aí só lembrando aí galera que de final já vi a galera falando aí que ela ganha da Fz25 tá mas aí é o que eu falei ela vai beber mais porque o, o giro dela vai estar tá lá nos 9 mil chegando os 10 mil aí igual vocês viram aí Galera, um forte abraço para vocês, deixa nos comentários aí e até o próximo vídeo.